Bom, agroecologia é fundamental para a sobrevivência da humanidade. O atual modelo agroalimentar, ele nos está levando a uma situação de degradação de solos, de consumo excessivo de energia, que não é sustentável a longo prazo. Nós precisamos redesenhar o modelo agrícola num modelo de base sustentável, onde a natureza é um insumo e é um processo principal para a construção de uma nova forma de produção agrícola, mais produtivo e mais interativo com a natureza. Eu sou o Cássio, sou acadêmico de medicina, mas sou formado em técnico agropecuária. E eu acho que a agroecologia é de suma importância para os dias atuais, porque ali você vai conciliar a produção com a ecologia em si, sem estar danificando muito o solo e as espécies nativas locais.